cansaço, fadiga, anemia, dores no corpo, inchaço, esse suco pode ser para você. Para fazer no liquidificador, basta colocar uma cenoura picada, uma beterraba picada e uma maçã verde picada. Adicione o suco de 2 limões mais meio litro de água. Bata tudo muito bem e sirva logo em seguida ou então guarde na geladeira por até um dia. Quer ter acesso ao e-book completo de sucos? Digite "Eu quero".